Campeão, que seu rico Melquíades é o grande vencedor do Fazenda 13 e cara, que lavada 77.47% Eita ferro que o bichinho arregaçou o bichinho arrepiou mas eu tô vendo gente dizendo, ah, que pena que o Bill não foi campeão. Gente, Bill foi campeão, Solange foi campeão. Não é mole não chegar ali entre os quatro. É, todos eles são muito vencedores. Não é brinquedo, não é mole, é muito pressão, é muito difícil. Vou tirar esse chapéu, fiz só uma gracinha. Mas assim, cara, 77%. É muita coisa, é muita coisa contra 18%. Eu não lembro o 18% do Bill. 18% do Bill. É uma expressão. É uma votação muito expressiva. Muito, muito expressiva. Eu não achei que fosse tanto. Eu achei que fosse um pouquinho é, mais apertada. Mas quando Marina saiu com 2,77%, eu falei. Xiii! Cheiro de massacre à vista. Quando o Solange, em terceiro lugar, saiu com 3%. Jorge Chico Beto. Eu mesmo, senhorzinho. Eu mesmo, senhorzinho. Aí eu falei, gente, o Rico vai sair com 77, 70 e tantos por cento. Deixa eu ver quanto que eu falei para a Fernanda aqui que o Rico ia sair. Eu falei para Fernando um valor aqui. Olha, eu falei para Fernanda Chaves, que trabalha comigo. Rico vai sair com 78, vai ganhar com 78 por cento. 78%, foi ponto o e 77.47, 77, eu vi esse momento que vai ter um especial do Power Couple, mas eu vou passar muito longe, porque Power Couple é algo já morto e enterrado na minha vida, não vejo mais, Eu disse isso para vocês, acho que não vou perdendo meu tempo não, pode ser se eu não tiver nada para fazer... Talvez ele dê uma passadinha lá, mas não vou assistir. Não, também não gostei dos participantes, achei bem toscos, achei bem insignificante. Assim, não me agradaram muito os participantes, não. Então, não vou ver. Joga na mega senha da gente, sério, é que tá aqui, ó, que não dá para mostrar para vocês. Eu falei, rico deve ganhar com uns 78%. E assim, ó, todo mundo sabe que eu tava torcendo pro, pro Bill, que eu prometi que ia pilar, pular na piscina pelado, eu estava até. Tava até pronto, assim, por baixo, por exemplo, isso aqui eu não tenho nada. Estava pronto para me jogar na piscina caso necessário fosse, mas, gente, não é injusto. Esse rapaz, a gente concordando ou não com os posicionamentos dele, a gente gostando ou não de tudo que ele fez, ele é o vencedor desse programa moral. E depois de um ano tão horroroso na Record, em que a plan... duas plantas, Mari Matheus ganham o Power Couple. Duas plantas, Mirella e Anne Borges ganham a ilha. Pelo menos a Record conseguiu fechar com chave, chave de ouro e premiou o protagonista. Em segundo lugar ficou o príncipe. Em terceiro lugar ficou a madrasta. Em quarto lugar ficou a princesa. Então, assim, eu achei que foi o, foram finalistas representativos. Na minha opção, a princesa seria a Milady. É, eu, a, por mim, eu gostaria de ver a Milady em, ter, em, em, em terceiro lugar. Mas... Marina cumpriu o papelzinho dela também, de uma plantinha bonitinha, uma menina, sabe, fofa. É, acabou que no final eu peguei simpatia por ela. Rodrigo Araújo era o, fa era o favorito. Era o favorito, com certeza. Elaine Pedro já sabia. Bill é sim campeão, diz Alexia, com certeza. Mas isso eu falei ontem para o Marcos Moraes. Eu conversei... Oi, Zé Dazinho, Davi! Eu conversei ontem com o Marcos Moraes sobre isso muito princesa né central do Novela eu falei Marcos independente da classificação eu acho que Bill vai ficar em segundo podendo concorrer a primeiro mas se ele ficar em quarto se ele ficar em terceiro ele já é um vencedor muito vencedor concordo com esse momento eu não lembrava disso acho um absurdo o terceiro e o quarto lugar não ganha nada porra com tanta coisa lá né dava sei lá vinte mil em compras no site da americana Pro terceiro lugar, sei lá, 10 mil em compras no, no site do, do Positivo. Não ganhar nada, o, o terceiro e quarto lugar, eu achei o fim. O fim, o fim, o fim. É, exatamente. O Central de Novela está dizendo que o Bill foi longe demais. Ele entrou focado e entrou desprestigiado. Na coletiva de imprensa da novela, alguns colegas meus de profissão. Fizeram perguntas muito duras para ela. Um rapaz, até que eu gosto muito, Gabriel Perlini, perguntou para ele: Você sabe que ninguém te queria você nesse programa, né? Ninguém. Foi o rico, meu e diz, com 77,47%. É, quem perguntou mesmo? Foi a Mika. Mika é, foi, falou para ele: Você sabe que ninguém te queria você aqui nesse programa, né? Ninguém quer, queria que você participasse. É, ele recebeu perguntas muito grosseiras. Pessoas tentando derrubar ele antes de entrar. Muita gente da internet falando, ai, vamos ver se na primeira semana ele já sai. E chegou, chegou na final. Então, assim, é, o Bill foi feito de chacota. Eu Diz a Joyce Cabral, foi. E ele deu a volta por cima, deu na cara, conquistou muita gente. Produção horrorosa na final. Ribeiro Neu, gente, era melhor, então, ter encerrado o programa ontem naquela festa. Eu achei tudo de uma pobreza, as pessoas numa cadeirinha, a Galisteu, que é belíssima, mas com uma roupa horrorosa, preta, era uma mistura de. de pessoa que trabalha em, em. nem em cemitério, não, em necrotério, parecia uma coveira. Uma mulher tão esfuziante, uma mulher tão bonita. Eu sei que o 13, de sexta-feira 13, sei lá de que é 13, but. É, achei que ela escolheu um visual muito, muito ruim. final estava mixuruca, assim. Não teve uma atração musical, né? Por que não fechou o programa então ontem, gente? Fechava ontem. Tinha Barões da Pisadinha, que é um grupo mega bombado. É, todo mundo vestido de gala, bonito. Fechava ontem. Assim como o Galisteu disse, obrigado, Bill, por nos mostrar que nós temos que fazer o que temos vontade. Érica fala sem dúvidas. Outro nível. Diana Alves fala rico campeão. Verdade, roupa feia demais. Não programa. Cada roupa linda. Ela usou cada roupa. Oh, a roupa de outra era é linda. Alagoas. Está de parabéns. Parabéns, Maria José. Também querida. A Record tem que fazer um intensivo com o BBB para aprender a fazer reality. Cara, e é o terceira edição. Adorei o programa. Achei que a Adriane arrasou de esse momento. Mas você fala o programa de hoje ou o programa todo esse momento? Cris Morei, fala, o Bill vai conquistar muitas coisas aqui fora, eu concordo. Achei que a Galisteu estava muito linda. Você achou, Marlim Ponciano? Eu não falo que ela, a cara dela estava feia. Ela, eu acho que ela é bonita de qualquer maneira, mas eu achei o conjunto da roupa dela, eu, mas é meu gosto, pessoal. Achei muito feio, achei coveiro, achei um, um visual para baixo para uma festa. Uma mulher apagada se galisteu, diz o Rodrigo Araújo. Não tocaram no nome da doida Adeliziane, não tocaram na Lisiane, não tocaram na medrada, não tocaram no Nego do Borel. Como se eles nunca tiverem, tivessem existido. A Record deixa desejados, Alexia. A Solange tinha que ganhar pelo menos 300 mil, diz a Núbia Cristina. Concordo, gente. Podia ter dado, cinco, eu não digo 300 mil não, Núbia. Mas podia ter dado assim, 100 mil para o ter, terceiro colocado e, e 50 mil para o quarto, eu acho. Porque pelo menos a Marina ainda ganhou um carro. A Solange ganhou só 5 mil para comprar no site americano. Muita humilhação. A Reca Marco também achou look de coveiro. A Galisteu, desde o começo, torceu para o rico, diz a Viviane. Eu acho, eu acho que ela torcia tanto para o rico quanto para a DAI. No meio do caminho, eu acho que ela se decepcionou pela DAI. Quebrando o tabu, amei um gay ganhando. Isso na Record é um milagre, diz a Natália Vível. Mas alguém estava comentando na internet hoje em dia que já teve um vencedor da Fazenda Gay. Eu agora não lembro quem foi. É... A Galisteu conseguiu dar conta da temporada? Conseguiu, Cristiano, eu concordo. Eu acho ela muito. A Galisteu tem uma naturalidade, ela tem uma forma muito simples, muito natural de se comunicar com a gente. Eu só realmente não gostei desse look dela da final. Marisa Mar... Marques, Nego do Borel, foi expulso. Foi, mas eu também nem lembro mais da existência da pessoa. Queria ver o show de As Marcinhas. Não, de As Marcianas, do Moraes cantando na final. Ah, entendi. Já quero ver Bill em outro reality, diz Alexia. E Denis Chimenez fala, pé, pinguim de Madagascar. É isso. Maria José, cadê os cachorros Os cachorros estão atacados hoje. Estão correndo aqui pra frente e pra trás. Hoje não tem ninguém dormindo aqui em casa. Todo mundo é excitado com final da Fazenda. Danis Graveto fala não tinha como ser outro campeão com o tanto de famoso que se juntou para puxar o tirão para o Rico não tinha como é verdade Luiz fala Dai não gostou do Rico ter ganho eu acho que a Dai ali ela estava meio complicada porque ela odeia a Marina brigou com a Solange perseguiu o Bill e o Rico virou inimigo mortal dela lá dentro então assim eu acho que ali ela estava meio no tanto faz Calada vence, diz Érica da Costa. Maria Laura fala, não tocaram nos nomes dos expulsos e nem mostraram imagens da Medrado e dos outros. Não mostraram. Parabéns, Bill. Deus te abençoe. Um amor de pessoa, diz a eu. É, Marisa Tofanelli diz, não queria que a Solange tivesse ganhado o terceiro. Queria Marina em terceiro. A Nubia Cristina fala, segundo um carro é muito pouco... Um carro às provas de sempre. Não, Jorge, a Solange ganhou 7 mil em dinheiro. Ah, ganhou? Nem lembrava. Ai, menina. Não, ela ganhou 10 mil, não foi? Naquela dinâmica do amigo culto, acho que ela ganhou 10 mil. Eu acho. Rosalinda Machado vai sentir saudade das lives. Olha, logo no início da semana, eu devo dar um, tirar uns dias para descansar. Mas eu com certeza eu vou aparecer aqui de madrugada. Depois eu digo os dias que eu vou aparecer. É, só deixar passar um pouquinho Natal e Ano Novo, que semana que vem já entra Natal, mas talvez eu entre aqui até para desejar um Feliz Natal para todo mundo, ou na quarta, ou na, acho que talvez na quarta-feira, a gente bate papo de, de Natal, aí no dia 30 também, e depois, quando passar essas festas, eu, eu entro à noite umas duas, três vezes, para gente gente estricotar horrores aqui. Eu gosto do Bilmas para ganhar, torci pelo Rico, e tem atitudes que ele passava do ponto, mas ele era verdadeiro e fez isso, ele ganhar, diz a Azul. A Ju STN. Gente, a Cobra Ganinanda ganhou como styling. Eu não entendi isso. Eu acho realmente, assim, eu não gosto, mas eu acho que o, Di, o Gui, Araújo, o Dinho. Eram muito. Até até a própria Aline eram muito mais estilosas que a Dai. Mas muito mais. Achei a Dai muito, muito básica. A Rosa Sousa, 61, fala... É, Solange ainda foi longe demais. E a Natália Viva fala... Amo a Galisteu, acho ela maravilhosa. Amei o Rio campeão, diz Érica da Costa. Eu amo a Galisteu apresentando, diz o Felipe Salgueiro. Eu também gosto muito dela. É, Bill, parabéns, você é um grande campeão, diz Alexia Souza. Bill estava feliz, ele pulando também ganhou. É, Solange merecia o segundo lugar, diz... Ah, eu já discordo, Cris... Aí, o segundo lugar para mim tinha que ser o Bill mesmo. Se viu a entrevista da Esther dizendo que, que foi livramento o fim do noivado? Porque viu que Vitor se mostrou outra pessoa? É, essa, Esse povo vai ter que sair pela tangente. O Dinho, de certa forma, já botou a culpa da separação da Mirella, que a Mirella é muito influenciada pela internet. E a outra está dizendo que foi um livramento, porque é, se, ele, se ele não soube segurar essa barra agora, que outras barras ele não saberia se segurar muito conveniente povo de reality show é povo da conveniência Oi, o Ribeiro nil vou continuar fazendo sim com certeza terça-feira vou fazer uma live para comemorar o dia internacional o dia os 70 anos das novelas brasileiras terça-feira faço uma live e de repente na quarta eu entro à noite para gente ter uma live de natal é, a sol ganhou dez mil numa dinâmica no envelope da semana foi que é do amigo oculto não foi ou não eu acho que foi do amigo oculto não não foi do amigo oculto não foi daquele que tinha que escolher os envelopes. ah foi a é verdade ganhou dez mil é, da hiena de amanhã e é para sempre de estácio christopher é, afinal estava muito parada parecia no velório estavam muitos ali só pelo contrato com certeza não e além das pessoas estarem desanimadas. A, o, a movimentação foi desanimada. Não tinha uma música. Cara, o povo dali é cantor. Tiago Pequeno não podia ter cantado. Botava o Tiago para cantar uma música com o Hugo. A Tati podia ter cantado a música dela, aquela poesia pura. É, Homem é para sentar. Ela podia ter cantado ali. E me seguir também cantou. Podia ter cantado. Eu não entendo, não. Não vou pular na piscina, infelizmente. O Bill perdeu, não pularei pelado na piscina. Vamos falar a verdade, o Rico foi protagonista do programa, não fosse ele, seria um convento de irmã Carmelita. É isso, gente, diz a Daniela Irmela, é isso. Foi protagonista, não tem que fazer. Oi Filadélfio, bom dia Filadélfio, bom dia com alegria, querido, que bom, vamos vigorar. Cadê a senhora Valde Peira? É a Valde não está aqui, Luiz Valdez não está aqui, Zoiudo não está aqui. Eu acho que esse povo todo está lá vendo a cabine de compressão, esses traíras, em vez de estar aqui depois ver a cabine de compressão. Oi Leila, deixa eu ler seu nome de novo. Leila. Leilane, Leilane, um beijo, Leilane. Já vai começar o Power Couple, né? Não, é um especial de fim de ano, dia 22. É o especial de fim de ano. Eles acham, eles acham que aquele programa flopado merecia um especial. Aí tem um bando de gente, assim, muito desaplaudida, muito sem graça. Eu não vou assistir. É, Galisteu estava vestido de personagem da série Quando Chama o Coração, diz a Maria Laura Oficial. Ai, gente, mas mandou muito mal. A, a Galisteu não estava controlando, se controlando quando ela falou: Vitório, vamos fazer contagem regressiva. Ela postou no Instagram: Vitório torcendo pelo rico. Maria José fala, Jorge, estou com saudade de você. Não, menina, eu vou sumir, não, não sou de sumir, não. Eu sou uma pessoa muito aparecida. A Isa tá rindo, eu também acho as finais da Fazenda, não tem nenhuma música para animar, diz a Ju. E a Danis Graveto fala, o rico, já, o rico teria dado show se o Bill tivesse ganhado. Olha a diferença de reação, o sorrisão do Bill é, quando o Rico foi anunciado. Será, Dani? É, não, não tenho, não sei julgar isso. Eu acho que não. Talvez depois ele fosse dizer, ele fosse reclamar: Ah, ganhou a planta, ganhou o Sonso, Brasil não sabe votar. Mas eu acho que ali não. Eu acho que ali eles estavam é, muito emocionados por já chegar na final. Então eu acho que ali ele não falaria. Diferente da Débora e do Bruno, que não esperaram e baixaram é, o barraco ali do cabine de descompressão mesmo, mas não saberemos. Bem merecia ganhar, mas Carinhos Maia e sua turma puxaram o Tirão pro Rico, diz Andreia Biel. Salmara a Silva fala que bom que daqui a pouquinho começa o BBB, dia 17, Jordão, abração. Gente, eu fiquei tão eufórico que eu não vi quem foi a primeira pessoa que entrou. Eu achei que era o Valdez também, o Tácio mas aí o Valdez não tem meu endereço. A pessoa falou meu endereço, de onde eu moro. É alguém que me conhece. É algum filho de uma égua que me conhece. A Galisteu foi nota 10 na apresentação, de a Leila Souza, é, da Fazenda, e você foi nota mil. Ah! Obrigado, Leila Souza, que fofa! Também torci muito pro ganhar, diz a Valdirene Aquino. E Tássio faz live na semana que vem sobre as novelas. Vou fazer no dia 21 mesmo. Não entendi a Dai mais o Substituto na Fazenda. Não entendi também. Votei muito pro rico, a primeira vez que votei num participante de reality, diz a Bruna Evangelista, e a Marli Ponciano, vou fazer live de BBB. E BBB é mais pesado ainda, que BBB tem que ter live domingo, segunda, terça, aí quarta é um dia de folga, porque é festa. Quinta tem, e aí sexta também não tem. E talvez sábado, aí sábado eu misturo o BBB com o sábado a Maria Laura falou que amou o Adriane, falando que o Gui e o Dinho mereciam um prêmio Style, diz a Maria Laura. E aí o Castro fala sempre apostei no rico, a cobra caninana vai para França, ai vai para França, vai para Itália, vai para pinda vai para o raio que, que aparta. Nada a ver a cobra ganhar troféu, mereceu o Gui Araújo. Pois é. Bom dia, Jorge. Quem venceu conta tudo. Gente, não tem muito o que contar não, Leandro Soria. Foi uma final bem xoxa, foi uma final meio, meio fria. Mostrou no, no dia a dia. eles Oi, Lucy Ribeiro, bom dia. Eles ganhando 5 mil reais numa dinâmica da, da, da Americanas, os quatro finalistas. A Galisteu contando que o segundo lugar teria um carro zero, zero. Fez algumas perguntas xoxas. Por que você merece o prêmio? O Bill não falou. Enrolou. O Bill realmente não é muito é bom de palavras. A Marina disse que merecia ganhar porque ela viveu aquilo intensamente, com o coração, com a razão. Beijou, brincou, riu estudo. tudo. O Rico disse que desde o primeiro dia deu a cara para bater. Mostrei que não era, não era perfeito, diferente de muita gente que tinha entrado no programa para se fazer de perfeitinho. E Solange disse que se vitimizou pouco, tinha voltado de seis roças e merecia, porque ela tinha sido muito ela mesma. É, aí fez pergunta para os outros peões, perguntou se a Dai ia adotar o. o a, o apelido Caninana diz que ia, fez uma pergunta idiota para o Erasmo, que o Erasmo respondeu de forma idiota. A Tati pergunta, ela perguntou para a Tati por que, que a Tati não tinha sido Tati quebra-barraco no programa. A Tati disse que viveu lá dentro, que vive na vida, ou seja, ela, ela é aquilo. E aí a Galisteu falou: ah, Achei que você era avó. Ela, ah, pode ser. Aí perguntou: Como é o nome da sua neta? Ela tem três netos. Ai, Galisteu, amiga. Aí distribuiu os, programas, os prêmios do, trofé, do troféu Fivela de Ouro, que eu não achei como votar no TikTok, tentei. Troféu de, uh, de Ouro, troféu, troféu Fivela de Ouro Migues de Amigo ganhou a Erika Schneider, merecidamente, porque foi a única amiga verdadeira do Rico lá dentro. Porque, desculpe, mas a Aline Mineiro nunca foi amiga do Rico. Fivela de ouro chefe para Milete, Mihaili, que ficou realmente cozinhando, fazendo aquele macarrão dela, e fivela de ouro style para Dai Melo, que ninguém entendeu, se vocês entenderam o que saiu. E aí de resto foi nada, eliminou primeiro a Solange, nossa, muito amada Solange, foi a primeira, não, mentira, Marina foi eliminada primeiro com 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 2.77% dos votos. Marina Ferrari ficou em quarto lugar, depois Solange ficou em terceiro lugar com três é, pontos dos votos e aí ficou entre Bill e, e Rico e aí para mim a surpresa foi uma diferença muito grande o Bill ficou com 18,83% dos votos enquanto o Rico ganhou de lavada com 77,47%. e é o que eu falo eu já falei aqui vou repetir sempre eu torcia pelo Rico pelo Bill mas acho justo a vitória do rico. Não É impossível ninguém é, dizer que foi injusto. Deixa, deixa eu beber água, gente. É, o Filadelfo fala: só marmelada, amigão, não assisto mais essa emissora. O, o Bill merece o mundo, diz a Dani, Dani Gravetta. o Girene Aquino também gosta muito da Galisteu. A cobra está se achando na final, diz a ah, Justine, STN, e o, o bispo Edir gostou, diz Ian Gabriel, 5034. Maria José falou, olha, Maria José da Silva falou que votou no Rico 6 mil vezes, e ela também juntou os sobrinhos, os parentes dela, de acho que eram 46 pessoas votando. Justimara Teixeira, querida, fala, dai, ganhou, porque as taças são, muito, são muitas, e era votação. Assim, o povo preferiu votar para o ganhador do prêmio. É, votação popular é sempre complicada. Lilian Valéria assumiu o bio campeão moral. E a Fernanda... Não, a Fernando. Fernanda Sevelli queria me leite na final. Leila Souza, você falou que eu mereci um prêmio por ter comentado do começo até o fim da Fazenda. Ah, eu ganho. Sabe o que é o prêmio? O carinho de vocês. A fidelidade de vocês. Vocês estarem sempre aqui, ontem na live, tinham. Ontem, não, ontem tinham 500 pessoas aqui. Mas o nosso grupinho é o que realmente vale. É a gente estar tá sempre aqui um com o outro, um segurando a mão do outro. Rosilene Vieira, quanto tempo! Onde é que você anda, mulher? Um beijo. O Bill nem soube que ganhou um carro, diz a Lucy Ribeiro. Ah, eu acho que ela, A não ser que ele estivesse realmente muito fora de órbita, mas a Galiste avisou. Léo Dias falou que o Rico ia ganhar, diz a Maria José. Calada venceu já sabia, diz a Jane Mary. E você tem razão, o casal Mirella e Dinho é, não, vão voltar daqui a pouco. Eu acho que eles vão voltar daqui a pouco. Todos eles vão voltar, eu acho. Eu acho que só a Steck já tá meio que cagando em cima do noivo, que talvez não volte. Cadê a Peida? Diz o Philadelphia. peida me abandonou. Eu, Léo Fischer, diz, acho que a Galisteu não precisa apresentar o Power. E a Fazenda no mesmo ano. Aí eu concordo com você. Eu acho que. Acho que... Estressa muito a imagem da pessoa. Juliane está rindo do que o Filadelfo perguntou. É, poesia pura, diz criar aquela música linda. Né? Queria Marina em segundo lugar, diz a Beth. Final chata demais, diz a Pedro. É, gente, eu vou ter que dar um pulinho aqui. Jaqueline está dizendo oi. No BBB colocar todos os participantes para cantar na final. Diz a Ilane Pedro. Joana Vasques, bom dia. É... Marisa está falando. Marisa Tofanelli verdade, concordo com o Rico maravilhoso Niken B bom dia, Solange Huber também achei que faltou uma música não falou de mim aqui né Jorge, oi Vini tudo bom seu bonitão Cristina Martins Moreira até a final da Fazenda foi chata agora é esperar o BBB diz Alexia Jorge, você não queria que o Rico ganhasse? queria o, o Leandro Farias Personal, eu achava que a vitória do, do rico é uma vitória justa. Seria justo ele ganhar. Por isso que eu falo: ó, a justiça seria o rico. O meu lado afetivo, o lado do meu coração. Queria o Bill, porque eu gosto da do Arcrebiano Araújo. Eu gosto dele. Eu acho ele um bom rapaz. Eu acho ele gente boa. Já fiz duas lives com ele, ele é uma pessoa muito leve. Então, assim, o meu lado afetivo pedia para o Bill ganhar, mas a, a justiça, a razão pediu o rico. Obrigado, Filadélfio. Obrigado, Beth. Hope, tempero. Beijo, meninas. Galisteu muito mal vestida, diz a Jane Max. Oi, ó, tique-tique-tique, véia! Uh, olha quem chegou, a Harley. beijo! Beijo do tiozinho, pessoa! Não vai embora, não, fica aqui dando engajamento, tá? Por favor, se, ó, se quiser ficar entrando e saindo melhor, ainda que aumenta o engajamento, pode vir pra cá, eu quero muito engajamento! Vou, vou sumir, não, Diana Oliveira, de jeito nenhum! É, Jaqueline, você viu tanto de. Não vi, não vi. Eu não, tô no décimo primeiro capítulo ainda. Não vi, não. Final de Verdades Secretas 2. Bianca Costa Araújo, uma, uma, é, apesar da Bianca ser prima do Bill, Bianca Costa Araújo, amou que o rico é, ter vencido, que ele mereceu. Dani Andrade, gostei, claro que eu gostei da vitória do rico, gostei muito. Se eu não tivesse gostado, eu tava aqui igual um dia do Power Couple. xingando, pintando e bordando. No final das, da, da ilha, eu estava puto da vida. Gostei, o rico mereceu demais, gente. Calada vence, diz a Márcia Bastos, Gabriel Dioli, olá. Zé Davi, terminei o episódio final de Verdades Secretas. Quanto ator e atriz avulso, muito sexo para pouca história. Eu, eu nem sei se eu vou terminar esse ano, Zé Davi, eu tô no capítulo 11 ainda. Galisteu falou na live do intervalo que se Milady tivesse ido para mais roças, talvez ela estaria entre os quatro finalistas. Eu concordo com ela. Essa história de que o Thiago Leifert fica falando... Que a Galisteu ficou falando: "Fuja da roça, fuja da roça". Eu acho isso uma tremenda furada. Só ganha esse programa quem vai para a roça. Tudo bem, não precisa ir para todas as roças. Juliette não foi para dez roças. É, o rico não foi para dez roças. Mas eu acho que é importante a pessoa passar pelo crivo do público. É muito importante porque a gente não acaba tendo uma torcida estranha, uma torcida pela metade. Uma torcida meio vazia se você não tem que se mobilizar para votar na pessoa na roça. Eu acho. Belo de Oliveira, achei essa final muito sem graça, não tem como não comparar com a do BBB, é, muito mais animada e emocionante. O discurso do Thiago Leifert para Juliette, eu acho que vai ficar para a antologia. Juliette, você não está sozinha. Aliás, você nunca esteve sozinha. Não sou eu que estou dizendo isso. São os seus mais de 21 milhões de. Olha, eu fico todo arrepiado quando eu lembro. 21 milhões de seguidores que você tem no Instagram. Cara, foi muito bonito, muito emocionante. A gente já estava careca de saber que a Juliette ia ganhar. Ali era mais ou menos como uma final do rico. É, a gente já sabia que ele, que ele, que os dois iam ganhar. E mesmo assim, lá do rico, não achei nada emocionante. Estava na contagem regressiva quando apareceu o nome dele ali atrás. É, sei lá achei, achei meio fria já a da do BBB mesmo a gente sabendo de, de, de meses antes que a Juliette iria ganhar foi uma final muito mais emocionante a style de Galisteu nunca certa se ela colocasse ela com uma roupa de personagem junina Jorge você pensou que se o Bill ia ganhar na última hora eu achei que fosse possível Vanessa Vicente Santos porque o Rico apesar dele ter tomado conta do programa apesar dele ter sido o grande protagonista do programa ele desagradou muita gente. A minha nossa amiga, amada amiga Márcia Piovesan, por exemplo, não gostava dele, não queria que ele ganhasse. E não considera nem ele mesmo o protagonista. Ela considera o rico mais um antagonista do que um protagonista do programa. Então tinha muita gente que tinha ranço do rico. É. Então eu achava que poderia ter alguma possibilidade se os lobinhos se articulassem, se outros artistas fizessem mutirão para o Bill, que o Bill pudesse chegar, mas não chegou nem. nem perto de ameaçar o rico. Shelita Marcela fala: que pena que tu vais. Não vou me atirar na piscina, não vou me atirar na piscina. Não tenho paciência para fazer, fazenda, mas meu bebê estarei de volta. Tá bom, querido Zé Davi. A sacanagem que esses peões não ganharem é, não vão ganhar prêmio no faro. Ah, mas eles devem gravar faro, sim. Essa semana, amanhã, eles devem gravar o faro. Tadinha daí, da Lise não apareceu, diz o Vini. Bom dia, Jana Vasquez. Mil vezes o BBB, diz a Érica Vitória. Começou a cabine com o Rico, diz Leandro Farias. E o povo é todo embora. Ou então até já acabou, eu que tô atrasado, né? Estava muito xoxo essa final. Clima de velório, diz a Núbia. o Glóis mais avulso que personagem é, da Laila na novela, diz a Davi. Ele tá na novela? Eu não sabia, não. É, Celinha Oliveira. Pior fazenda, muito forçada, cheia de trapaça. Milady era para estar no BBB. Marina ganhou um carrão, diz a Beth, Verdade. Quarta foi muito melhor. afinal tinha que ter sido um dia da festa. Concordo plenamente. Concordo plenamente. A festa... De ontem foi boa, estava vendo o meu galo, diz a Vaninha Silva. A festa não foi boa. A festa, ela foi fraca. Agora, perto da do que aconteceu hoje, a festa foi maravilhosa. A festa bombou... Isso é que a gente pensa assim. A gente pensa, ah, não tem como piorar. Aí piora. Aí a gente pensa assim: putz, mas ontem estava tão bom. Pesos e medidas. Curiosidade: Liv, tá, Liz estava final. Não, não, a Liz não estava final não foi citada, não apareceu até onde eu me lembro em nenhum vídeo, também como não foi citada Medrado e não foi citado o Negro do Borão. Que triste hora que Bill sabe souber que a Maria Mendonça morreu, pois é, ele vai ficar arrasado. Dinho até te deixar para contar amanhã ou depois, para deixar o, o bichinho o ficar feliz, né? O Lucas e a Lidy estão novamente entrevistando a Line me Dinho Esther, ao invés de falar com os finalistas, já está é, abusando esse assunto, de Amparo Ramos. É, Dennis Jimenez também gostou muito das lives. Entrei por curiosidade e me, e me tornei a planta e ficar plantada sempre esperando as madrugadas para entrar. <laughs> Ai, eu amo. Obrigado. Muita planta nessa fazenda, diz a Márcia Negrão. Verdade. É, Tássio Cristo, Fernego do Morel também não e aquela que tocou o sino, a Medrado também não, Silvana se a pessoa é, é expulsa ou pede para sair, tá morta eu votei mais de 500 vezes, Diana Jorge Leodis que quer ganhar, diz a Maria José Thais Cristiane um beijo, meu amor palhaçada, votei horrores no Bill diz a Alice Maria Santana Acho que a Tati falou alguma coisa para Solange porque depois elas se encontraram pela primeira vez Solange abaixou a bola porque ela estava achando que era campeã. Será que a Tati falou? Pode ser, né? A Tati pode ter dito quem vai ganhar isso é, é o Rico. Pode ter dito. Eu acho que o Bill merecia ganhar o prêmio? O Rico segurou o programa sozinho. É, ontem na live foi ótimo, estou com problemas aqui em casa, que por um momento até passou. Obrigado, seu carisma é tudo para mim. Minha... Obrigado. Ontem a gente estava meio atacado, né? A de Peida despertou um Jorge meio, meio maluco. Estou sempre aqui em Nubia É, Nubia Cristina, obrigado. Desde quando comecei a seguir amo as suas lives. Obrigado, amor. Não largaremos nunca a mão de ninguém. Zoiudo! Silêncio que ele chegou! Tava vendo a cabine, tava, seu Zoiudo? Jorge, me segui, tá cantando funk da Caninanda, Tinho fazendo um beatbox e Dai dançando no meio da, da roda. Nossa. Imagem do inferno pra mim. Zoiudo, seu bonito. Qual é a boa? Conta aí, Zoiudo. Foi sua linda. Votei muito no Bilds ali, Leonardo, menos sabendo que o Rico ia ganhar eu amei o rico ter vencido diz a a e a Isabel Neves eu queria que o rico eu, ela queria o Bill mas ela gostou do rico o rico mereceu a Agda Silva ama o rico ele é merecedor verdade Jorge o Bill tirou pouco voto tirou 18 contra 77% é muito muita diferença Juliana Pereira Adriana Paula meio rico campeão o Bill é só Mongo meio pombo não sabe se expressar, mas parece ser legal. Ele é muito legal. Sumara Mendonça. Oi, Sumara. Quanto tempo, meu amor. Jeanne Rodrigues. A Galisteu é maravilhosa. E a Elizabeth Barros. Também gosto torcer para o Bill. É, não gostei do Bill ficar em segundo lugar. Diz a Juliana Pereira. E os zoiudos. Estava vendo o vídeo da Lari caindo. Parecia uma jaca. Gente, ela foi voou longe. Ela me lembrou até. Aquela moça camareira que foi se meter numa discussão do dado com Lona Piovani, e aí o dado, ele fala com as mãos, aí o dado fez assim: a mulher se teletransportou para outro lugar, coitado. Rafaela, 0403, saudade de ti, amor. Keila Pereira amou o resultado e o Brasil todo já sabia que sabia que o rico ia ganhar igual a Juliette no BBB. Cristiane Rocha fala: Solange, sendo ela mesma, cara fechada. Terceiro lugar merecido, Bill, segundo lugar merecido. Injustiça seria o Bill ganhar. Não fez nada para ser campeão. Rico, campeão, foi justo, justo, justíssimo, justérrimo, diz a Cristiane Rocha. Eliége, bom dia. Helene Bezerra, abraço de Pernambuco. Beijos para Pernambuco. Adriana Paula festejando muito rico. Não deixa de fazer uma nova live com o Billzão. Não, vou deixar só o Billzão dar uma descansada e vou pedir para Marquinhos. Michelle Star achei muito mamão com açúcar essa final sem brilho sem graça sem emoção também achei. Jorge tentou uma live com a Deborah Evelyn, Bruno Montalione e o Johnny Massaro. O Johnny Massaro não faz live, já me avisaram. Josiane Flauzino, Beijão. A Ilha foi uma decepção para mim, a Ilha foi a pior decepção de todas, de todas. Valquídea Oliveira calada vence. E a Maria José está dando parabéns pro Nordeste, rico campeão e Marina em quarto, gente, muito muito merecido. Elisângela Torres Marcial biocampeão. campeão, Vivi Bragança, um beijo. Não estava suportando olhar a cara da Stephanie, diz a Rafaela. Não sei mais como conseguir assistir os 48 capítulos de Verdades Secretas 2. Eu vou eu vou assistir. Eu serei forte, eu serei guerreiro. É, guerreira. Agora acabando fazendo, eu vou assistir. Queria que é, a Ieda Batista, 6,6. Não sei o que significa isso. Laiza Almeida e tal, estava torcendo pro Bill ganhar o programa, mas ele ganhou. É, mesmo não tendo tirado, tirado o primeiro lugar, ele ganhou esse programa. Para ele foi uma grande vitória chegar na final. É... Gente, vou ter que dar um pulo aqui, que eu estou vendo que eu estou muito longe de vocês. Cris B. Gomes, queria Solange em segundo. É, DC Mumu, obrigado por ter seguido a gente, obrigado. Amei, Bill, meu campeão é Bill e ponto, diz a Biana, mas ele é campeão. Esse segundo lugar para ele é muita vitória, amiga. A Leila Eugênia está conversando com a Ingrid. É, eles gravam o Faro, sim, diz o Tácio Cristo. Ah, gravam, com certeza. Os humilhados serão exaltados, por isso o rico ganhou, diz a Ediana Costa Freire. Medrado também não foi, não. Medrado pediu para sair não vai. Nem, nem quem pede para sair, nem quem é expulso. E a, a Lisiane de Gomes, de certa maneira, ela foi expulsa, né? Que ela agrediu. Oi, Emiliana Vieira! Linda! Que bom que você tá aqui! Deixa eu ver quanto é o tempo de live, tem tempinho ainda. Fepedrinho, mas o Bill ter chegado em segundo lugar foi uma grande vitória. Foi, concordo plenamente. Ele entrou. É... Sem ninguém acreditar que ele iria longe. As pessoas estavam apostando que ele ia sair na primeira semana. Tinha é, bolão para ele sair na primeira semana. Jorge, boa noite, diz Lucélia Falcão. Concordo com você, o Rico tinha muitos famosos puxando mutirão e fez a diferença, fez. Maceió faz festa com a vitória do Rico, diz Andréia Domingues. Gente, não esqueça da Marina em quarto lugar, gente. O Rico em primeiro, Marina em quarto. O Maceió teve, teve dois na final. É, Louvam a Marina também, Samara Teodósio Olá, meu amor. Gisele de certa forma. O Rico foi vilão. Vilões são os que ganham, o que giram a roda da trama. É verdade mesmo. Gisele Jorge tem nome escotado para o BBB 22. Se Montalione for, eu vou assistir. Se ele perdeu o papel na novela das seis, você acha que ele vai para o BBB? Eu acho muito difícil. Muito difícil. Maline Trevo, oi, queridos. Uhul, Rio campeão diz a querubina Vitória Alves e apareceu a Lise indo para a votação. Apareceu isso? Mentira. Zoiudo dizendo que eu queria muito que a Lise tivesse ido para virar agricultora e plantar a mão na cara da, da Lari. Não, vi... ah, não vi, Aline Trevo, não tinha reparado. Então tinha uma imagem da Lise sim indo para uma votação. Eu não reparei. Ai, gente, desculpe. Mas eu preciso beber água E a roupa da Lari, coisa feia. Meu Deus, Jesus amado. Não reparei, Viviane e João Guilherme. A Biana esperava mais dessa final. Cadê a emoção? Emoção zero. Eu vi uma... Apare, ah, Pedro. Você viu mesmo a barata? Ai, Elaine, é sério? Ai, Jesus. Ai, Elaine. Meu Nordeste, o Rudi, a querubina. Silvana. Ai, até perdi. Nem sei mais o que eu tava fazendo. A Cristiane L. falando: essa fazenda só não foi mais chata por causa do rico. Verdade. E Solange. Solange também deu um temperinho bom pra gente, né? Esperando muito pelas lives do BBB, ainda não te conheci no período do BBB21. Estaremos juntos, Belinha. Estava muito na cara que o Rico ia ganhar. Então o pessoal estava sem expectativa, suspense. A Lucélia Falcão, mas aí movimenta, né? Aí faz uma dinâmica, bota uma mula ao menos alegra. Tava parado, estava morto aquilo. Record lixo, exemplo de roubo. Eu, GCSS Santos, obrigado. Obrigado, Dulce M oito oito obrigado querida de coração calada vence diz a fernanda correia jorge maravilhoso que alegria calada vence calada venceu que vitória maravilhosa é como deus é feliz e justo diz a nossa querida jéssica correia aceita que rio que é campeão diz a marília joana não tem nem que aceitar né marília é, é fato consumado ele é campeão merecimento ganhou é bravo tatu manda um alô e aí bravo tatu tudo bem é, Thaís, 84, MS, também acha que a Solange já sabia que não ia ganhar. E Bill acha que ele achava que ia ganhar. Eu acho que o Bill tinha uma esperança, sim. Jorge... Ai, gente, não faz isso, não. Aí as pessoas vão todas embora. Ai, pelo amor de Cristo... Ai, ah, gente. Daqui a pouco vai ficar duas pessoas aqui assistindo a live e eu com medo de barata. Alane, Rocha, Bill merecia ganhar, mais do que o rico. E calada vence, diz a Bares Souza Teodoro. Oi, Rian Lopes 512. beijo. Eu, Marcelo Silva, rico campeão. Comemora muito, amigo. Manda beijo pra mim aqui em Natal. Beijo. E Feliz Natal, oh, meu, a minha querida amiga Emiliana Vieira. Rico mereceu muito, diz a querubina. Jorge, será que a Juliette não puxou para o Rico? Eu não vi a Juliette puxando mutirão para ninguém. Eu não vi. Eu vi alguns cactos até dizendo que iam votar no Bill. Mas eu não vi. Faz live com o Bill, por favor, diz a Valfonseca Semijóias. Final sem emoção, diz a sangretu e a Zina Souza. Bom dia de Toronto, Good morning, sweetheart. Beijo para o povo de Toronto. Jorge, o bairro do Chá da Jaqueira, aqui mesmo, em Maceió, está festa na praça, é, com telão e tudo que barato. Ó, oh, isso não era uma coisa que a Record podia ter feito. A Record podia ter levado, ido nessa cidade ver a festa das pessoas. Podia ter ido onde o Bill mora e festa. E na casa da Solange. Não. Nada. Não gostei do Rico ter vencido, diz a Dulcin. E Ayrton68 Brasília manda beijo para todos. Beijo para todos de Brasília. Faz live com o Rico? Vou tentar. Já mandei mensagem pro Bruno. Vou ver se o Bruno responde. Baronese, seu lindo. Um beijo, querido. É... Bill orgulho da OMS ano inteiro confinado em casa. Sinésia Ferreira diz que o Rico mereceu. Cara, eu Marcelo 77.47 é muita coisa versus 18.43, muita coisa. Se existisse a G Magazine, Bill estaria nela, porque depois do BBB no limite fazenda seria uma das formas de estar em evidência. Eu daria toda a força do mundo para ele fazer fazer a G Magazine. Ô Tiniel Vitor, seja bem-vindo, querido. Obrigado por seguir a página. A Rafaela diz: Como vai ficar as lives da agora em diante? É... Assim, eu vou dar um tempinho. Semana que vem eu faço live um dia que as novelas brasileiras fazem 70 anos. Vou fazer uma live de despedida de Natal aqui pra gente, desejar Natal. Devo fazer uma live também de despedida do ano no dia 30. E aí, quando passar Natal Réveillon, eu vou voltar a fazer lives com artistas e apareço aqui umas duas, três vezes a semana para a gente tricotar até o BBB começar. tava na cara que o ia ganhar, a verdade. Barulho de chuva, tá me dando sono, mas aqui não está chovendo, não. Tá chovendo aí? Todos são vencedores, até porque não só sai um a cara, não só um dá a cara a tapa, mas todos. É, diz o DN Ximenez. Valéria, paixão. Bom dia, Valerinha. Já pensou, Elisiane, nessa final? Ele ia querer bater na Galisteu, diz a Jéssica Correia. Não duvide. Gente, eu não duvido em nada nessa vida. Valdez sumiu mesmo. Mistério, como diria a dona Milu. Eu sei onde deve estar, estar seu. Seu. Valdez. que quero fazer uma live com você, a Marcinha, na semana que vem, pra falar de 70 anos de novela. Eu já tenho uma live marcada, Mateuzinho, na terça-feira. E alguém comprou o selinho, quem foi? Eu já tenho uma live marcada, mas vamos ver se a gente consegue adequar. Amo casar o casal já, que é Mari, e o Mari, Jaqueline e Mariana, eu amo também. Eu sou, eu sou 100% Maline. Sou 100% Maline. Silvio Santos, você vai estar no BBB, Léo Dias vai confirmar. Daniele Dias Cruz, meu amor. Meu, Daniele Dias, atriz, tudo bom, meu amor? A Fabiana, Fabiana Oliveira está linda na Record News, mostrando parte da Fazenda que Léo Dias e também está lá. Ah, a Fabiana é maravilhosa, gente, maravilhosa. Jorge, você teve tempo de assistir Verdades Secretas na TV aberta? Hoje foi a cena que a Carolina descobre que a filha está traindo ela com a Alex. A melhor cena, na verdade, secreta de um. acho essa cena maravilhosa também. Saudades, Dani. Acho essa cena linda. Triste, forte, é, épica. Júnior Glaucia Gui tá rindo. Zoiudo tá rindo. Mas por que vocês estão rindo, gente? Não tem barata. Ah, seus filhos de uma égua. Ah, gente. Beijo pra Dulcim, maravilhosa. Estão me sacaneando, né? Ah, Jesus. Ai, meu Deus, olha como eu tô atrasado aí, agora vocês estão falando da barata. Jorge, me desculpa você ter achado a Galisteu linda, mas ela estava horrorosa, nada a ver a roupa dela. Eu gostei mais. Não, menina, não gostei. Eu acho a Galisteu linda, mas achei a roupa dela nessa final péssima. Ela parecia uma coveira. Adriana Lima, que achou a final horrível, achei a final chata também, sem emoção. Adorei Rio Campeão. Jorge tem que ter um podcast. Eu tenho pensado muito nisso, Elaine Pedro. Eu tenho pensado muito muito nisso. Hoje é o último capítulo verdade secreta, Globo Aberta do depois do Globo Repórter. Valterniza, seja bem-vinda meu amor. Verônica Gomes deu tiro e a Angel trazendo boa noite e para todos. Ai que boa noite animada, gosto assim. Matheus Martoni, você comprou selo! Ai que seu lindo. Obrigado, Matheuzinho. Que fofo. Eles são muito fofos, Acho os dois estão românticos, tão unidos, parceiros. Eles são lindos demais, amo. Só que, como eu vim aqui para frente, não sei quem. É, Ferrão, Gildete Ferrão. Feliz Natal, meu amor. Jorge, me dá um abraço. Do Neuza, Decidiu de o urso assim, bem, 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 bem apertado. Desse que a gente não gosta de largar. É, Cris Bessa fala... Teve uma live de um amigo, o Davi, que tinha 40 mil seguidores. Imagina se a Record tivesse gravado a casa dos torcedores. Ia ser massa. Exatamente. Concordo plenamente. Já estou tão habituado com as suas, live, com as suas lives... Mas eu entendo que você precisa descansar, fazer cobertura de reality não é fácil. Se eu fizesse só isso, por exemplo, o povo da Web TV brasileira, eles só fazem isso. Eles fazem, Então eles podem fazer plantão o dia inteiro, de madrugada. Eu tenho que editar uma revista ainda. A revista está inteira parada, eu tenho umas 10 páginas aqui para ler. Eu vou acabar a live, postar a live, virar essa cadeira para o computador e ainda fechar a revista. Então, assim, é realmente muito cansativo. Alumar fala. Ai, a Lumar pulou. Ano que vem não vai ter mais o Sabadou? Não, vai ter. Eu só não sei o que eu vou fazer com o Sabadou nesses próximos sábados. Porque sábado é 25 de dezembro outro sábado é 1 de janeiro. Então não sei o que eu vou fazer da minha vida. Campinas está chovendo, disse o Inocêncio. Aqui choveu, caiu uns. Uma chuva bem forte no final da tarde, mas, mas depois agora deu uma parada. Mas aí voltou a ficar quente. Filadélfio fala, Jorge, manda beijo para minha princesa, Reca Marcos Sampaio. Beijo pra Reca Marcos Sampaio. Reca Marcos Sampaio tá sempre aqui também, Filadélfio. Beijo, Re. Beijo pra Manaus, terra da Sofia Silva Mota. E a Cleide Faustino, Bill, tem que ir pro Guinness por passar um ano confinado. Verdade. Christian Gabriel fala, é, que tu quer beijo Fala uma coisa que aí, passando aí, tá patati patatá, enfiando no C hoje, né? É que tu quer beijo. Fala uma coisa que é passando aí. Olha, o Cris, o Gabriel, primeiro tem que entender o que você escreveu, filho. Mas se tem C três pontinhos, você pode ter certeza que eu gosto. Gosto muito. Viu Ferrão Gildete, feliz da vida com o Rio Campeão. A Jéssica Correia falou: faz live no seu aniversário. Quero muito te dar parabéns, desejar tudo de melhor para você. Gente, vou fazer, mas vai depender da minha família de me deixar entrar ao vivo dia 25 de dezembro. Mas tentarei. Olha quem chegou, Valdepeida chegou, querida. Saudade de você. você tava todo mundo perguntando por você, Valdepeida. Linda foto a sua, olha que mulher maravilhosa. Que bom que você entrou, filha. Pena que a live tá acabando, Valde Peida. Ele foi mais querido que a Jojo, diz o Jonathan Celestino. Você lembra quanto foi? É... A Jojo, eu não lembro quanto que a Jojo ficou na final. A Juliette ganhou do Arifontoura nos melhores joão Mas você também duvidava? É a votação popular? Meu Lima fechou uma praça aqui da Serrinha hoje para fazer campanha para o Rico com um paredão enorme. Gente, jura? Olha isso, né? Como mobiliza as pessoas, né? É impressionante. Juliette fez live hoje com o Rodolfo para lançar a música dela com eles. Eu vi um pedacinho. O Rodolfo e Israel, né? Viu, vai ter muitas oportunidades, diz a Ediane Araújo. Com toda certeza. Tenho nenhuma dúvida disso. Ele vai ser muito feliz. Esse menino que ele merece. E vocês sabiam, galera, que o eu achei que o MC Kildinho, ele fosse a pessoa com maior rejeição, com o menor número de percentagem de eliminação da Fazenda. Não foi. Eu até anotei aqui. Deixa eu ver se eu vou conseguir ler. Ó, Luca Ribeiro, meu querido Luca Ribeiro, ator que eu adoro. Ele, na final da fazenda ele teve 0,52% de voto. Eu acho que é a menor da história de qualquer reality. O Rodrigo Pavanello na Fazenda 11 ele teve 1,53%. Aí vem o Dinho em terceiro lugar com 1,89. Aí em quarto lugar a Sabrina Paiva também da Fazenda 11 com 5,98. Aí em quarta, aí depois vem MC seguir com 7,44%. Lui Mendes, da Fazenda 5, com 91%, que aí era uma outra dinâmica. É, a Mendigata Fernanda Lacerda, do, da Fazenda 10%, com 9,53%. Lari Bottino com 9,61%. Andressa Urac, não imaginava que Andressa Uraque era tão rejeitada. Com 10%, e a mulher filé e Anne de Simone, também do. do com 10%, ambas da Fazenda 6. Bom dia, Simone Souza. Zoiudo Léo Dias vai confirmar o Silvio Santos no BBB agora que ele saiu do SBT. Aí ah, vai? Ah, então tá bom. Não irei dormir até ele responder isso. É... Angélica Cedez, bom dia, meu amor. Jéssica Corrêa falou que amanhã para assistir com certeza a Verdades Secretas, porque hoje peguei no finalzinho por causa da Fazenda e por causa da comemoração pela vitória do rico. Muito justo. Muito, muito justo, justíssimo. Maria Laura, eu e o Renato Cipriano juntos arrasaram na Record... Ela e o Renato Cipriano arrasaram na Record News. Coloca lá na sua TV, tira esse pastor, tá assustando o povo. Eu não tá, Record News eu tenho. Não, mas tô terminando a live, amor. Deixa eu puxar esse pastor pra cá. Jorge, pede pra guardar. Vou, vou falar com o Léo Dias, zoiudão. É, a Iuda Carla pai, foi bem, foi bom acompanhar tudo com você. Eu que agradeço. Obrigado, Hilda, pelo prestígio. É, eu contei para minha mãe, Dona Vagineide, sobre ontem na live. Ela e meu marido, Cobaldo, te mandaram um beijo. Ah, obrigado, querida. E o seu pai, o. o... Como é o nome do seu pai? É Pinto. Tranquilo? Eu esqueci. Pinto Calmo? Como é o nome do seu paizinho, aquela pessoa tão boa, todos os prêmios escolheram, eh, todos os prêmios vieram para o Nordeste. O Nordeste mostrando sua garra diz a Michelle Star. Verdade, Nordeste forever. Jorge, o Bill não ganhou, ele tirou o segundo lugar. Cadê seu pulo na piscina? Segundo lugar não conta. Pulo na piscina era para o primeiro lugar. Olhe lá. Verônica Gomes, um abraço. É, um abração. Tira o comentário. Foi sobre verdade. O tiro que comentei foi sobre verdades secretas. Ah, entendi. O tiro da Carolina, né? Entendi, meu amor. Jorge, um big abraço. O tiro que comentei. Ah, entendi. Não, o Tácio Christopher. Foi... é. Peito falou: Foi minha amiga, Jorgette, que me indicou você para assistir suas lives. Ah, é xará. Todo mundo que tem esse nome é gente boa. Jorge, vou comprar a revista semana. Obrigado, Maria José. E aí, Maria José, faz uma foto sua com a revista e me manda que eu boto na, na Nós e Você. Faz isso. Ô, oh, Rei um beijo. Gente, é isso, ó. Adricunha! Gritando Rico! Adriana Paula, achei o rico sem graça no final, ele estava muito nervoso. Paul Fonseca, sem com comprou também. Obrigada, tudo presente de aniversário. Hoje faço 22 anos de casada, muito feliz, me sentindo abençoada, diz Verônica Gomes, 797. Como é o nome do maridão, amor? Parabéns, querida. Eu fiz vinte outubro 27 anos de casado. Esse sumiço do Valdez está esquisito. Eu acho que a irmã dele, Valde tá está aqui. Entendeu? Adriana Paula, todos tristes. Matheus Martoni está conversando com o um Tassinho. A Galisteu brilhou também, muito, concordo. Eu só, só, é, só não gostei da roupa dela de, de hoje. Ah, do resto, só achei ela perfeita. A Laís Almeida, saudades das novelas da Globo. Devia voltar, Chocolate com Pimenta, Avenida Brasil e Caminho das Índias. É, Luíse Mari, 74, começou a seguir. Obrigado, luiz Espero que você entre para a família e goste do nosso conteúdo. Obrigado, tá? Mirella teve 18%, tanto que o apelido dela é MC 18%. E o marido teve 1,8%. Muita humilhação. É, tenho 51 anos, faço 52, dia 24 do 12. Peida um dia antes de mim. Um dia antes de mim, Peida. Bill já fez um milhão aqui fora. O Marcos, assessor dele, falou, deu uma entrevista... É, acho que para quem com certeza já fez essa foi a segunda temporada com ex BBB ficou em segundo lugar é e fora a Flavinha que ganhou né a Flavinha campeã Melen Lima bom dia gente mas é isso ó obrigado por essa toda essa, essa temporada vou tirar meu chapéuzinho aqui de Chico Bento muito obrigado a todo mundo que esteve aqui comigo durante todos esses meses Três meses. Fora o povo que estava na ilha, o povo que estava no, no limite, o povo que estava na, no BBB, desde o BBB 20. Quero agradecer a todo mundo que foi, fez parte dessa jornada. Não é uma despedida, tá? Porque temos Sabadou, inclusive, sábado agora. Vou tirar que estou com cara de louco. Tem Sabadou. Então, nos encontraremos sábado já para gente falar as dicas da programação toda especial que tem aí de Natal. Viu? É a gente tá Maria tá dizendo Bill tava tão feliz parecia que é ele que tinha vencido ele é um lindo ele é um lindo gente é Jorge, o que você achou do look da Adriane Galisteu ela tinha roupas melhores eu achei que ela parecia uma coveira horrível comprei um selo te admiro muito e não consigo ficar sem ver a live de coração Val, obrigado gente é isso ó quero agradecer também a Alan Bandeira Natãel que que entrou Quero agradecer todo mundo e dizer o seguinte. Sábado tem sabadou, mas antes, vocês passem lá no meu, no meu site, www.maisnovela.com.br. Por favor, vocês já sabem por quê. Para voltar de dinheirinho aqui para papai, para o tiozinho, tá? Quando eu salvar a live, por favor, também dá uma curtida e comentado. Viu? Mais uma vez, muito obrigado. Vocês são tudo de bom. Priscila Leite, Elaine Pedro, todo mundo que passou por aqui. Amo vocês.